Muito boa noite, todos os nossos amigos, irmãos, que estão sempre nessa sintonia que, graças a Deus, né? Como a gente aprende a agradecer, os Espíritos trouxeram essa forma de comunicação, essa internet, nessa bendita internet, permite que no nosso dia a dia, no nosso cotidiano, tenhamos esse portal onde possamos buscar luz, entendimento, paz, sabedoria, para que possamos fazer na nossa caminhada ter o rumo evolutivo da qual todos queremos e estamos. E quando a gente abre em nossa casa essa tela, permite que haja uma interação. E muitas vezes você aí concentrado, né, ali com dúvidas, perguntas, essa forma de comunicação chega até os Espíritos e aqui, de uma forma, chega uma ajuda, uma resposta para você entender como fazer essa caminhada, como fazer com que a sua vida encontre o equilíbrio e você restabeleça uma ordem na vossa vida. Essa casa que abriu no ano de 2000, né? Que fez 24 anos, vem ao longo desses 24 anos nos ensinando a sempre ter esse portal de luz a nos ajudar. Desde uma oração, né, para que a gente possa se comunicar, para que essa condição da qual os Espíritos nos trouxe, né, reunir, reorganizar, restabelecer na nossa vida fé. Você tem fé? Muitas vezes a gente fala assim, não, estou descrente, perdi minha fé. A fé, a gente aprende aqui com os Espíritos que a gente não perde. Ah, mas eu não acredito em mais nada, dificuldade, fala. Mas aquela fé é como uma vela, um pavio que está fraquinho, fraquinho, né? Mas está ali. Na hora em que vier um sopro, ela começa a crescer novamente. E é isso que os Espíritos estão fazendo conosco, trazendo através desse sopro divino, que é o quê? Conhecimento. O modo da gente se tratar, o modo da gente crer, o modo da gente fazer com que a nossa vida tenha ânimo e disposição, fazer com que a gente consiga, no nosso dia a dia, ter a disposição, a agilidade para conduzir a vida como tem que ser. Para que a situação vivida hoje, com muitas vezes dor, sofrimento, a gente entenda que ela vai passar através do quê? De uma disposição, de uma coragem para que eu faça hoje aquilo que tem que ser feito. Muitas vezes é chegar cara a cara com uma pessoa e falar assim, vamos nos entender, vamos tirar todas as ofensas, todas as brigas, todas as discussões, vamos deixar e vamos fazer com que a gente estejamos nos conhecendo agora e fazer com que haja um recomeço, porque aí você pode fazer com que haja uma forma da vossa vida melhorar por esse ato de você, como diz, baixar a guarda, né, e ir àquele que está trazendo esse peso, essa angústia. Como, né, a gente sempre busca nos Espíritos a inspiração para que tenhamos, através dessa inspiração, a ação para fazer nossa vida melhorar. Aí, né, nada mais, nada menos do que o carteiro, né, que trouxe inúmeras cartas do plano espiritual para nos ajudar. E dentre dessas cartas, né, esse carteiro, Francisco Cândido Xavier, trouxe uma que eu vou compartilhar com vocês agora, né? Faça hoje, não faça amanhã. Essa é a mensagem trazida. Diz o preguiçoso, amanhã farei. Exclama o fraco, amanhã terei forças. Assevera o delinquente, amanhã regenero-me. É imperioso reconhecer, porém, que a criatura, adiando o esforço pessoal, não alcançou ainda a noção real do tempo. Quem não aproveita a bênção do dia que vive,
está cada vez mais distante da glória do século. A alma sem coragem de avançar 100 passos não caminha 20 mil. O lavrador que perde a hora de semear não consegue prever as consequências da procrastinação, do serviço que se devolta, porque entre uma hora e outra podem surgir impedimentos e lutas de indefinível duração. Muita gente aguarda a morte para entrar numa boa vida. Muita gente aguarda a morte para entrar numa boa vida. Contudo, a lei é clara quanto à destinação de cada um de nós. Alcançaremos sempre os resultados a que nós nos propomos. Se todas as aves possuem asas, nem todas se ajustam à mesma tarefa, nem planam no mesmo nível. A andorinha voa na direção do clima primaveril, mas os corvos, de modo geral, se consagram em qualquer tempo aos detritos do chão. Aquele que o homem procura agora surpreenderá amanhã, à frente dos olhos e em torno do coração. Cuida, pois, de fazer sem delonga. Quanto deve ser feito em benefício à tua própria felicidade? Porque amanhã será muito agradável e benefício somente para aquele que trabalha no bem, que cresce no ideal superior e que aperfeiçoa nas abençoadas horas de hoje. Uma mensagem que já há dezenas de anos. E a gente vê que é muito, né? É presente isso. Né? Tem pessoas que realmente estão esperando o mundo acabar, reclama de tudo, fala: ah, quando eu morrer, né, eu vou ter uma vida boa. Como? Você é espírito, as consequências daquilo que você faz continua. Então, quer dizer, você não vai melhorar porque morreu, né? Você vai continuar a sua jornada da forma qual está. Por isso que eles não falam, faça hoje, comece a fazer hoje essa mudança, né? É como ele diz aqui, né? Todas as aves têm asa, mas cada um, né, voa, plana conforme aquilo que quer. Então, quando a gente aprende e entende quem somos, nada vai nos abater, nada vai tirar de nós a condição de fazer com que a melhora que a gente quer seja alcançada. Para que, de todos os meios e formas, nós nos reabasteçamos com uma energia de ânimo e disposição. E esses espíritos trazem os meios, né, para quem acompanha a casa. Muitos, né, que estão nessa conexão já fizeram a cerimônia do dinheiro, né? Já fizeram a cerimônia de abertura de caminhos, já fizeram o trabalho de prosperidade, a cerimônia do amor, o fechamento de corpo. E tudo isso faz com que a gente entenda do quanto esse conhecimento faz realmente a nossa vida prosperar, faz com que a gente abra caminhos, faz com que a parte material prospere e faz com que a gente tenha tranquilidade, equilíbrio, paz, porque quem nos reina é Deus, é o amor. E é isso que nos conduz verdadeiramente na nossa jornada, as formas de entender que a tudo podemos. Pois esse amor, né, é insubstituível. Como o próprio Cristo disse, né, Deus é amor. Então esse amor é o que nos sustenta. E é isso que a gente vem aprendendo de todos os meios e formas a continuar essa jornada. Como várias vezes, né, foi trazidos pelos nossos irmãos espirituais, por exemplo, nosso irmão Adolfo Schutz, né, já nos trouxe muito ensinamento. Como ele trouxe para nós, dizendo, né, diante da base sustentadora de nossas vidas, o Evangelho,
a base cristã para se alcançar a paz nessa vida. Nada substitui o amor que Jesus, nosso Senhor, deu-nos, exemplificando a importância da renúncia, da fé, de seguir os caminhos apontados por Ele. Não importa qual seja a dor, o Cristo vem com ternura curar-nos, secar nossas feridas, acalmar nossos corações, quando tudo parece não ter saída. O Evangelho, o Mestre nos dá exemplo de como seguirmos o melhor caminho para fortalecer a fé, não obstante as dificuldades. O Cristo ensinou-nos também que o amor pode nos acalmar, sempre ao começar um novo ciclo que implica consciência plena. Os amigos espirituais vos assistem na fé. Caminhos novos de paz, de felicidades, caminhos sustentados pela fé, pela renúncia dos que nunca desistem de amar. O manto de Maria a todos abriga, o olhar de Maria guia e a sua luz nos mostra o caminho. Busquemos na prece da mãe a paz, o conforto, a cura, tudo quanto clamamos no amor. E você aí na sua casa, como está seu coração, como está sua mente? Não deixe com que as perturbações, as dificuldades sejam maior do que a sua vontade de tudo mudar. Fazer com que essa condição seja ampliada pela simples forma de entender quem sois. Vós sois deuses, nunca se esqueça disso. E assim, nosso Senhor permite que nós possamos mudar. Olha só, a partir de agora vamos mudar? Vamos tirar o negacionismo e vamos trabalhar a objetividade e a certeza de que a tudo podemos? Não vamos lamentar o passado, vamos aprender com as lições e vamos projetar o futuro com as ações de a partir de agora, desse bendito presente que está sob as nossas mãos. Deus confia em nós e nós confiamos em Deus. Assim, aliados nessa energia única do amor, vamos dar um passo de cada vez. Um passo para superar as adversidades, um passo para vencer os medos, um passo para que verdadeiramente cresça em nós essa certeza e a convicção de que a tudo podemos. Aquilo que a sua mente consegue projetar, você pode alcançar. Para isso, a importância de você criar uma ambiência adequada. Então, busque agora, como está no livro, né, Maria, Mãe de Jesus, o retrato de Maria, o olhar de Maria. São dessas formas que os olhos, né, é o portal da alma, faz com que a gente sinta o acolhimento, o amparo, e sabedor de que não estamos sós. Veja, deixe esse olhar acalmar teu coração. Deixe essa energia lhe mostrar aquilo a qual todos os dias aqui temos certeza que acontece. Ela, mãe, né, está aqui do seu lado. E agora está aí, do seu lado, te dizendo: acalma teu coração, meu filho. Levanta, anda, você vai vencer. Assim, essa energia, esses fluidos, trazem a certeza de que a tudo podemos. E assim, o bom ânimo e a disposição restaurem em nós. E deste modo, Jesus, nosso Senhor, nos exemplificou, pois nunca desistiu perante as contrariedades humanas, o medo daqueles que achavam que tinham o poder, que eles é que sabiam aquilo que verdadeiramente era
era importante. E ali o Cristo mostrou verdadeiramente o que tem valor: a solidariedade, o carinho, a atenção, o olhar, o acolhimento, fazendo com que multiplicasse tudo aquilo que de necessário para fazer aqueles que estão em crescimento saibam: nada faltará, pois bem-aventurado é o simples, bem-aventurado é o humilde, pois esses adentrarão ao reino dos céus, porque sois parte com Cristo, sois a semelhança e a ação do Cristo no seu cotidiano. É deste modo que entendemos que o Cristo nos chama agora para recomeçar a nossa vida e entender que essa oportunidade se fará e fará crescer o espírito vencedor que há em nós. Quando nos é chamado a acender essa luz, através dessa vela que está aí do seu lado agora, é para que você entenda que a tudo pode, a tudo consegue e a tudo verdadeiramente alcançarás. Para que, numa prece singela, simples, consigamos sentir a Deus. Então acalma teu coração nesse momento, respira com tranquilidade, deixe a energia de Maria Santíssima te envolver. Deixe o olhar do Cristo, aquele que vê somente o bem, aquele que viu em Judas não a traição, aquele que viu em Pedro não o medo, a sonegação. Ele via só o bem. E assim ele nos ensina a enxergar o bem, a oportunidade da vida que agora está sob as nossas mãos. E assim a ele nós dissemos: Deus nosso Pai, que sois todo poder e bondade, dai força àquele que passa pela provação, dai luz àquele que procura a verdade. Ponde no coração do homem a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente o repouso. Induzi o culpado ao arrependimento, dai ao espírito a verdade, à criança o guia, ao órfão o pai. Senhor, que a vossa bondade se estenda sobre tudo o que criastes. Piedade, Senhor, para aqueles que não vos conhecem. Esperança para aqueles que sofrem. Que a vossa bondade permita aos espíritos consoladores derramarem por toda parte a paz, a esperança, a fé. Deus, um raio, uma centelha do vosso amor pode abrasar a terra. Deixar-nos beber nas fontes desta bondade, fecunda e infinita, e todas as lágrimas secarão, todas as dores acalmar-se-ão. Um só coração, um só pensamento subirá até vós como um grito de reconhecimento e de amor. Como Moisés sobre a montanha, nós vos esperamos com os braços abertos. Ó poder, ó bondade, ó perfeição, e queremos de alguma sorte merecer a vossa misericórdia. Deus, dai-nos força e ajudai nosso progresso a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura, dai-nos a fé e a razão, dai-nos a simplicidade, que fará de nossas almas o espelho onde se refletirá a vossa divina imagem. Que assim seja.
quando deixamos com que uma paz chegue até nós, as formas mais simples, como o toque, a música, como esse som que ecoou, uma trombeta, chamando-nos a recomeçar. Quando nos permitimos ter ouvidos de ouvir, esse chamado se torna plenamente forte e poderoso, fazendo com que um despertar de uma energia surja, desbloqueando uma mente que estava perturbada, cansada, desanimada, e de repente, no soar de uma trombeta, abriu, o céu se abriu, a luz voltou a brilhar, mostrando existe um caminho, existe um caminho, está sendo mostrado porque vós pediu. E o bom pastor sempre volta para ajudar aos seus. Assim, a certeza de que quando desejamos e pedimos, o soar dessa trombeta sempre vai estar presente, como agora, chamando novamente a dar uma continuidade nessa caminhada. Uma caminhada que terá os seus obstáculos, mas não serão intransponíveis, serão superados pela determinação, pela paciência, em saber lidar com o ser nervoso, ansioso que convivemos, para que a nossa paciência transmita a esses a condição da qual precisa para equilibrar o sagrado lar e assim fazer gradativamente essa transformação. Não se muda o ansioso da noite para o dia, mas através das atitudes de restabelecer em si essa condição de paz. E hoje, essa paz está entrando em sua casa, em seu lar, para que você se reabasteça dessa energia e comece a entender que sois um bem-aventurado. Aquele que a tudo pode, a tudo consegue, dentro de este simples ato de se preparar. A jornada, por mais longa que pareça, por mais dificultosa que possa ser, tenha certeza que você vai a cumprir. Passo a passo, um passo atrás ao outro, sem a preguiça, sem o medo, sem achar que é longe, é distante, não. Um passo que der hoje vai te fazer mais perto ficar. Assim, a jornada, por aquilo que a sua mente te mostra e por aquilo que você sente, por verdadeiramente o que quer, continua. Continua e continuará, fazendo com que todas as lições sejam novamente aplicadas. O ato de, nesse momento, entender que daqui a pouco, ao recolher o corpo, no ambiente da qual tu organizou, aonde tu vai em sua cama, organizada e pronta para proporcionar ao corpo o descanso, para que o espírito consiga ir buscar energias, conhecimentos, para fazer com que através desse reabastecimento de fluidos,
possa dar continuidade no dia de amanhã à busca pela sua consagração, fazendo a cada momento a prática e o exercício desse bem que desejais. Fazei com que, nesses instantes a qual está, consiga enxergar a ti como um ser capaz e poderoso, vendo não o amanhã, não um sonho, não a ilusão, mas ver agora que foi despertado em ti a condição para a mudança ser mais fortalecida. Dos passos que já destes anteriormente, nesses anos de a qual os Espíritos vêm nos ensinando a projetar, a fazer com que, na busca do nosso passado, como muitos já encontraram, nas caminhadas pela antiga Europa, na África, no Oriente, aonde lições preciosas nas caminhadas de 40 anos em um deserto, aonde parecia ser impossível, pois parecia faltar o alimento, a água, mas sempre aquele bom pastor à frente nos reabastecia e mostrando mais um passo. Estamos chegando a Canaã, a Nova Jerusalém, a um estado de liberdade. E assim essa caminhada foi feita. E agora a nova jornada, a Nova Jerusalém, novamente estamos a prosseguir. A Jerusalém da paz, do amor, da liberdade. E assim como naquele tempo, aonde parecia nunca terminar essa caminhada, por mais que esforçássemos, parecia não haver resultado, o seu olhar agora começa a te mostrar que já houve. Você já viu frutos, e desses frutos, sementes, para fazer com que essa jornada ganha uma renovação. Assim, você vê ao seu lado, no seu lar, os pequenos que chegam com maior facilidade de compreensão, com maior habilidade através do conhecimento. São aqueles que lá atrás foram perseverantes, foram determinados e hoje estão novamente junto a nós para fazer com que também possamos nos ajustar e buscar novos horizontes, novos conhecimentos. A jornada ininterrupta pela condição do ser imortal da qual somos. Assim, tudo aquilo que tu já vistes na caminhada antecessora, faz com que a visualização do amanhã agora seja exercitada nesse presente. Sentir nessa vibração que está sobre vós a condição da qual fará você nunca desistir. Agradecer ao Pai, agradecer à Mãe por nos ter recebido mais uma vez nessa jornada, nos dando o carinho, nos chamando a atenção, nos empurrando a prosseguir e nos mostrando que oportunidades sempre teremos e amigos nunca faltará. Assim vai se unindo com aqueles que sempre acreditaram em nós. Assim hoje, mais uma vez, você liberte a sua mente para adentrar nessa caminhada de luz, para entender que essa projeção é para você.
você se reencontrar, você entender quem sois, você aplicar a isso e nunca desistir. Disse Jesus, e que onde estiver dois ou mais reunidos em seu nome, ali ele estará. E ele está nessa caminhada conosco, fazendo com que teus olhos enxerguem, teus ouvidos ouçam aquilo que o coração está a sentir. Ouça teu coração, esse toque, esse pulso, é a vida mostrando, você vai continuar, você vai vencer, você a tudo pode, pois você é filho do Altíssimo e Ele contigo está. Essa jornada que está sendo revigorada pela condição e essa luz que chega até nós, é para que sempre saibamos, essas jornadas terá sempre um prosseguimento, para que quando alcançarmos um patamar de liberdade, entendamos que chegamos a um ponto e enxergaremos mais longe e começaremos a entender um pouquinho melhor o que significa esse amor. O quanto essa palavra, o quanto essa energia é o diferencial daquele que é vencedor, daquele que entende verdadeiramente quem é amor, a força que rege o universo, a energia que impulsiona a vida, a semente que brota e traz o fruto mais saboroso. É essa a busca que faz com que a gente entenda que essa emanação de energia chegou até nós. Essa caminhada é abençoada, pois quem abriu a porta? O amor de mãe, o amor daquela que abriu as portas dessa casa para que pudéssemos refazermos em fé, em oração. Aquela que foi buscar aquele que se condenou por não compreender aquilo que o maior de todos estava a ensinar, achando que sobre uma pressão ele agiria como os homens, usando da força, da violência, para mostrar seu poder. Mas na caminhada do Cristo, ele mostrou seu poder amando, perdoando, mostrando a todos que esse é o caminho a seguir, para que nós, nessa caminhada, aqueles que erraram, aqueles que aparentemente nos prejudicaram, que tenhamos esse mesmo olhar do Cristo. E não culpar, mas sim perdoar. Não condenar, mas estender a mão, fazendo com que assim essa jornada nos traga cada vez mais leveza, força, determinação, coragem, fé. Cada passo que damos em um dia
Um passo no dia é uma grande vitória, quando é feito com amor. E é assim que aprendemos, é assim que entendemos quem somos e o que podemos. Lembre-se sempre de tudo aquilo que você já recebeu. Você se lembra do abraço da sua mãe? Você consegue trazer essa energia novamente para você? Você se lembra da força do seu pai? Você se lembra daquele amigo, professor, que te orientou e abriu sua mente para aprender as lições simples, como simples ato de aprender a entender as escritas? Você se lembra daquele que olhou quem você era e te deu a primeira oportunidade para dar início ao seu campo de aperfeiçoamento profissional? Quantos passos já demos? Quantos amigos? Quanta ajuda já tivemos? Olhemos sempre o bem que nos foi ofertado, nos puxões de orelhas, das broncas, dos alertas, das chamadas de atenção, tudo para que pudéssemos restabelecer o equilíbrio e voltar a ter foco, direção na caminhada da qual estamos. É isso que hoje temos mais uma vez. É isso que ontem passou. É isso que daqui a pouco vai continuar. A jornada não se interrompe, não se acaba. Ela apenas continua. A diferença do caminho é sempre a sua escolha. Aquilo que tu queres, aquilo que tu desejas, perante aquilo que está a fazer. Quando nos lembramos do olhar do Cristo, quando nos lembramos do sentimento do Cristo, a decisão é simples e certa. Assim, não haverá erro. E por mais que achemos que pareça demorar, saberemos, não, está no tempo certo. Assim, lembre-se sempre dessa jornada da qual está a fazer. Vamos nos reconectando novamente, vamos colocando os nossos pensamentos no momento a qual agora estamos, para entender que o ato simples de visualizar o que queremos se fará pela ação desse momento, pela energia que canalizaste. Retorne ao ambiente que tu está, seu quarto, a sala, na cozinha, e veja e sinta a energia que você trouxe para o ambiente. Consegue sentir? Consegue perceber? Não está diferente de quando você iniciou na abertura desse portal que tu abriste em sua casa, nessa projeção que todos os sábados aqui a casa chama a fazer? Você já notou a diferença da energia da sua casa, da onde você está? Como que isso é feito? Por essa condição que você criou. O simples fato de você entrar nessa conexão, você
vira um imã e vai atraindo tudo aquilo que as palavras, a música, a energia cria. Aí você atrai e propaga aos móveis, às louças, ao piso, às paredes. Consequentemente, as pessoas que ali estão começam a sentir essa vibração, começam a perceber essa energia. Por mais que muitas vezes, muitos falam, ah, mas é muito pouco. É essa sementinha que você foi chamado a cultivar. Fazer com que ela desenvolva-se, cresça, para que cada vez mais você tenha os seus olhos voltados ao caminho que vai te levar a toda a liberdade de todo o mal. O bem depende apenas do bem que você faz. Esse ato de tu estar ligado, né, a essa energia é um passo importante. Simples e importante como a nossa vida o é. E assim, mais uma vez, agradecidos somos pela espiritualidade, por Dr. Schultz, Dr. Bezerra de Menezes, aos nossos irmãos ciganos do clã espiritual do amor fraterno, aos nossos irmãos pretos velhos, caboclos, índios, xamãs, aos nossos irmãos médicos espirituais, aos instrutores, aos professores, aos protetores, todos esses que fazem com que a missão desta casa de reunir, reagrupar, redirecionar, reespiritualizar os seios familiares ganhe cada vez mais materialidade, nos proporcionando cada vez mais sermos fortes na nossa ação espiritual, trazendo assim na nossa vida a certeza absoluta de que eu não estou no caminho certo, agindo com sentimento, com verdade, para conduzir a jornada evolutiva da qual eu me comprometi. Amanhã, quando o dia raiar, faça sua prece como ensina nossos irmãos, como lembra sempre nosso irmão Miguel Dias, né? Antes de tudo, uma prece. Então, para que ao raiar do dia, faça a sua prece. Aí após, abrace sua mãe, abrace seu pai, abrace o esposo, abrace a companheira, abrace seu filho, seu neto, troque essa energia, sorria, dê um beijo. Na hora do café, abençoe e agradeça pelo alimento que ali você tem. Agradeça pela casa, pelo teto que te abrigou. E comece o dia da maneira qual a jornada que é feita todo sábado à noite tenha continuidade no domingo, na segunda, na terça, quarta, quinta, sexta, sábado. E assim continuamente, fazendo com que entendamos verdadeiramente que essa jornada é aquela que vai me levar a um dia estar plenamente liberto, fortalecido, como o nosso espírito é. Essa casa está sempre de braços abertos a receber, de segunda a segunda. Segunda-feira, os atendimentos espirituais, na parte da tarde, na parte da noite. Terça-feira também, na parte da tarde, na parte da noite. Quarta, quinta, sexta, sempre no período da tarde. Aos sábados, de manhã e à tarde. E as caravanas que vão pelo Brasil e o mundo, né? Como há pouco, né? Estávamos no velho continente, na Europa, em Portugal, levando, né? Ali, né? Através dos médiuns, a mensagem dos espíritos. E assim como aqui no Brasil, né, para o nosso sul do país, para o sudeste, centro-oeste, nordeste, norte, sempre
uma caravana levando essa luz do ensinamento para acalmar os corações, iluminar as almas, fazendo com que assim o ensinamento do Cristo chegue a todos, para que seja e forme mais um grupo, como está sendo formado em vários pontos, como agora foi firmado um ponto em Belo Horizonte que vai começar a se materializar, como foi feito em Canoas. Assim, desejamos a todos que tenha um ótimo final de noite, um ótimo começo de dia, uma ótima semana de amor, de paz, com a certeza de que nunca estaremos sós. Que as bênçãos do Cristo, de Maria Santíssima, esteja agora e sempre em vossos corações. Salve Jesus, salve Maria Santíssima. Fiquem todos na paz de Deus.